Bom dia, tá começando mais um boletim de notícias. Hoje é 1º de março de 2018 e eu trouxe informações de algumas comunidades para vocês. Atenção, moradores da Rocinha. A Pastoral do Menor está oferecendo o curso de informática gratuito para crianças e jovens de 7 a 18 anos. Os interessados devem comparecer à Travessa Liberdade 32A. Agora a notícia para os moradores da Maré. No dia 3 de março vai acontecer o primeiro encontro Ista Maré 2018. O evento aborda temas sobre gestação e parto, todos os primeiros sábados de cada mês, às 15 horas. No caso, às 3 horas da tarde. Vai acontecer no Espaço Casulo, na rua Nova Canaã, no Complexo da Maré. Então, quem tiver interesse, é totalmente gratuito, é só ir até lá. Agora, nós recebemos um flagrante de um morador do falando sobre estacionamento irregular em frente à UPA. Acompanhe com a gente. Sabe o que é o cúmulo? O cúmulo mesmo, inadmissível, é você ter que dividir a calçada com a passarela. Principalmente isso, ó. Quero dar exemplo. Prefeitura do Rio, Secretaria Municipal de Assistência Social e Direitos Humanos. Como ter direitos humanos assim? Dividindo a calçada com o carro. Olha aí, ó. Os moradores têm que passar no meio da rua. Tá vendo? Por causa do carro da prefeitura aí, ó. Em frente à Humanidade de Pronto Atendimento. UPA do Alemão. Absurdo. É, realmente um absurdo. A gente pode ver que a van que estava estacionada é da Secretaria Municipal de Assistência Social e Direitos Humanos. Nós vamos entrar em contato com a Prefeitura e com a Guarda Municipal para saber o motivo dessa van estar lá, atrapalhando a passagem dos moradores, impedindo, né, que a gente passe pela calçada, que é o nosso espaço. E assim que a gente tiver essa informação, essa resposta, a gente vai falar aqui para vocês, porque esse estacionamento irregular em frente à UPA é um caso que a gente acompanha há muitos anos, é recorrente, né? Já tem muito tempo que isso acontece. É realmente um absurdo. Agora, vocês querem saber como vai ficar o tempo hoje? Então, o dia amanheceu ensolarado, mas à tarde a cidade pode registrar pancadas de chuva em pontos isolados. A máxima prevista é de 34 graus e a mínima 20 graus. Agora vamos falar do aniversário do nosso Rio de Janeiro. É, hoje o Rio está comemorando 453 anos. E nós, nessa cidade tão maravilhosa, nós recebemos e guardamos todos os moradores de braços abertos. Com o pôr do sol ensolarado, lindo, que encanta a todos. Com um povo alegre, simples, que batalha e acredita. Gratidão à luta dos moradores das comunidades, que com um brilho no olhar nunca perde a esperança. Esperança num Rio melhor. Esperança num Rio melhor para todos. E a gente vai encerrar aqui o nosso boletim com um vídeo em comemoração a esse aniversário do Rio de Janeiro. Obrigada por nos acompanharem. É um beijo. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. Torcida do Flamengo, aquele abraço. Alô, alô, Realengo, aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo, aquele abraço. Chacrinha continua balançando a pança.